Olá, amores do meu coração, estamos de volta para mais um vídeo. Já é o segundo ou terceiro vídeo que eu estou com essa mesma roupa, mesma maquiagem, mesmo tudo, tá, gente? Eu fiz essa maquiagem para inspirar você aí, porque afinal de contas é carnaval, né? Então não riam de mim, por favor, porque eu estou com as minhas chuquinhas. Estou me sentindo assim uma menina meio levada, sabe? Aquelas meninas levadas, danadinhas, sapequinhas. Sou eu hoje, estou me sentindo assim, tá? Estou numa vibe de muita leveza. Podem falar, susto, não tem mais idade pra usar essas coisas. Eu uso, gente. Não no meu dia a dia, mas aqui, né? Porque foi uma inspiração pro carnaval, a gente usa. Então, vamos para o vídeo de hoje, que tá bem cheiroso. Vamos! Batendo perna aqui pelo meu armário de perfume, perambulando pela minha coleção de perfume, que um dia já foi bem extensa, né? Atualmente, ela tá bem reduzida. Por que que eu reduzi? Porque eu só tenho aquilo que eu gosto, aquilo que, de fato, me representa. Os perfumes que não combinava mais comigo, que não tinha muito a ver, eu fui desapegando, fui passando pra frente, fui doando. Então hoje a minha coleção está assim, do jeitinho que eu gosto. Parece que todos os perfumes foram feitos pra mim. Inclusive eu quero perguntar pra vocês que estão aí, se puder deixa aqui abaixo nos comentários. Vamos conversar, me contem aí. Você que tá aí, já encontrou aquele perfume tão bom, mas tão bom, que parece que foi feito pra você? Me conte-se. Eu já encontrei, tá, gente? Não só um, mas com vários. E nesse vídeo eu quero mostrar todos pra vocês. Todos não. Alguns, né? Vou começar aqui com o Coco Mademoiselle da Chanel. Gente, hein? É o meu perfume, Brasil. É o meu perfume. Importado é o perfume. Eu tenho nacional e tenho importado, tá? Eu poderia facilmente fazer eles em minha assinatura, mas eu não consigo. Eu não consigo. Por quê? O coração da gente é bandido. Não consigo gostar de um só. Se é que você me entende, não dá. Não consigo colocar um só nesse coração. Esse coração é igual a coração de mãe, Brasil. Cabe muitos. Mas a gente tem aqueles escolhidos favoritos. É igual a mãe, né? Minha mãe teve 7 filhos. Eu tenho certeza que ela ama os filhos dela. Mas ela tem um que ela puxa mais o saco. Ela tem um. Que é o meu irmão mais novo. Ela puxa um saco que eu nunca vi. Olha, não fale mal do meu irmão mais novo, não. Que você fica inimiga da minha mãe, viu? Ela puxa um saco. Então, assim, gente, a mãe tem 10 filhos, 20 filhos. Mas ela tem os favoritos, né? Eu acho que o meu irmão mais novo é o favorito dela. Eu não vou falar isso aqui, não. Que você vai dar. Se eu falar que sou eu a favorita das mulheres, vai dar uma guerra entre família. Então, eu prefiro deixar só o meu irmão como favorito. Porque minha mãe puxa muito pro lado dele, sabe? Mas, enfim, a gente não julga, a gente não condena, que é coisa de mãe, né? Mas que o coração da mãe cabe, é igual ao coração de mãe, cabe sempre mais um cabe. Então, o meu coração é bandido, é como se fosse... cabe muitos perfumes aqui dentro, muitos. E o meu amor maior é pelo Coco Mademoiselle da Chanel, vocês sabem. Já deixei muito claramente aqui, muito explícito, que é um dos perfumes da minha vida. Eu poderia fazer minha assinatura? Seria uma assinatura muito chique, Brasil. Muito chique, lá, Brasil. Muito sofisticada, porque esse perfume aqui é um que eles... Ah, Suzy, mas eu não gosto. Problema teu, tu não usa. Mas eu gosto, gente. Então, assim, ó, só pra vocês entenderem o nível de loucura, de amor. Coco Mademoiselle da Chanel, que era uma versão de 200ml. Tem só um tequinho. Mas calma aí que eu vou te mostrar o de 100ml. Que eu não faço questão nenhuma que ele acabe tão rapidamente. Gente, que cheiro, que cheiro. Sabe aquele cheiro penetrante? Penetrante. Menina, tu deixa de ser ousada? Tudo que tu faz no duplo sentido, Suzy. Mas é porque eu sou assim mesmo. Quem me conhece aqui no presencial sabe que eu sou assim. Os meus amigos que conversam comigo pelo Instagram sabem que eu sou assim. Tudo tem um quê de eu falar uma coisa e ter um duplo sentido. Não me julgue, eu sou assim. Não sei se eu sou brincalhona, não sei se eu sou inconveniente. Eu não sei se eu sou irreverente, eu não sei. Só sei que eu gosto disso, de ser assim. Então, esse perfume aqui é altamente penetrante. Penetra assim de uma forma tão macia. Sabe, ele entra na minha pele do jeito que eu gosto. Ai, gente, que perfume lindo. Que perfume lindo. Eu amo o Coco Mademoiselle da Chanel. Eau de Parfum. O EDT também é maravilhoso, mas o Eau de Parfum ganha meu coração. E aí, há pouco tempo atrás, eu fui presenteada com essa coisa linda aqui, que eu já mostrei tanto e nunca vou me cansar de mostrar. Porque foi um perfume que eu gostei tanto, e quando eu gosto tanto, eu mostro, eu faço vocês gostarem também, tá? Dá vontade de obrigar vocês a comprar esse perfume, só pra vocês entenderem o tanto que é bom, né? Mas já que vocês não podem comprar, eu não posso te obrigar, eu vou fazer com que esse vídeo aqui faça com que você em casa tenha vontade de ter ele, porque ele é maravilhoso. Tanto o Coco quanto esse aqui, que é o Clube de Nuit. Gente, encosta o Coco, porque agora vamos falar do Clube de Nuit, que eu conheci faz pouco tempo. Eu fui presenteada com esse perfume. Nunca vou me cansar de falar dele. Meu Deus do céu, que cheiro maravilhoso. Assim como o Coco Mademoiselle, é aquele cheiro penetrante, sabe? É aquela coisa assim, é como se fosse uma atração magnética. Aquela atração assim, sabe? Do primeiro amor. Aquela atração do primeiro beijo.
aquela atração do primeiro cheiro, aquele cheiro na pessoa que você não esquece, que ao fechar os olhos você sente o cheiro. Meu Deus do céu, isso arrepia. Mas susto, é emocionada, mulher. Eu sou emocionada, gente. Eu sou apaixonada pela vida, por tudo. Sou muito emocionada, sou muito intensa. Vocês sabem, né? Que eu vou do 8 a 80, eu já falei sobre isso. E dane-se quem não concordar, quem não aceitar com a minha personalidade. Eu sou assim. Então eu vou do 8 a 80. Eu sou capaz de amar e odiar ao mesmo tempo. Vocês me entendem? O trocadilho aí. Então, gente, eu sou emocionada. E esse perfume aqui, ele me emociona de um tanto. Ou melhor, não só esse aqui, que é inspirado a esse aqui. Mas que assim, é algo assim que, sabe, é algo assim, é como se fosse uma atração magnética, do primeiro beijo, do primeiro cheiro, aquela coisa penetrante, gostosa. E a minha vida junto com esses perfumes, ela tem leveza, sabe? É algo assim, até meio que de uma confiança extrema, sabe, aquela relação intensa, tipo assim, eu passo esse perfume pela manhã, tanto esse aqui quanto esse, e no final da tarde, quem sabe do dia, eu estou assim com aquele cheirinho bom ainda, aquele cheiro agradável. Só pra vocês entenderem o nível de amor que é por esses perfumes. Coco Mademoiselle na versão de Parfum. E o Clube de Noite, da marca Armaf, que eu fui presenteada. Meu Deus do céu, que presente excelente. Quando ele falou pra mim, Suzy, tô mandando um presente pra você. Eu não esperava que eu fosse amar tanto. Porque geralmente quando chega um presente, né, você fica meio assim na dúvida, né? Mas parece que ele foi assim, escolheu a dedo, sabe? Ele foi assim, naquele ponto chave de... É um carinho, porque a pessoa escolhe aquilo que sabe que vai te agradar, que você gosta. A pessoa se preocupa em escolher aquilo que você gosta. E ele foi muito querido, meu amigo mandou esse Clube de Noite pra mim. Então, gente, é algo assim do outro mundo, tá? É aquela atração magnética, como se fosse o primeiro amor, o primeiro beijo. Vocês já esqueceram o primeiro amor de vocês? Me contem aí. Eu sei que pode passar vários na vida, mas o primeiro amor nunca esquece. O primeiro beijo também nunca esquece. Olha que o meu primeiro beijo foi maravilhoso. O meu primeiro beijo foi tão maravilhoso que eu me lembro mais, eu tenho mais recordação boa com o primeiro beijo do que como a primeira vez em relação sexual, entende? Quando eu deixei de ser menina pra ser mulher, não marcou tanto, mas o meu primeiro beijo marcou. Olha eu emocionada contando coisas íntimas pra vocês. Mas eu gosto, eu gosto. O outro perfume, gente, o outro perfume. Eu não posso ver esse frasco, Brasil. Eu não posso ver esse frasco dando sopa por aí, que eu já fico louca. Eu olho pra ele no meu armário e digo, meu Deus do céu, é outro. Se fosse pra escolher Coco Mademoiselle da Chanel, meu primeiro perfume. Meu primeiro não, perfume de assinatura importada. E o Elisée tradicional, junto aqui com o seu hidratante. As minhas duas assinaturas chique, que eu levaria assim pra vida. Sabe? É só pra quem ama mesmo. Ah, Suzana, eu não gosto do Elisée tradicional. Eu amo todos, menos o Elisée tradicional. Amiga, tu não usa. É questão de pele, é questão de penetração de pele. Eles penetram bem minha pele, que me deixa muito cheirosa. É algo assim que é uma atração, sabe? Causa esse magnetismo. Eu amo, gente. O perfume Elisée tradicional e o Elisée hidratante. Esse meu aqui, o hidratante, é o segundo que eu uso. Só pra vocês entenderem o nível de amor. E ele tá bem usado já, viu? Eu tenho muitos hidratantes aqui. Mas esse hidratante, ele tem o quê? Assim, aquela coisa de me deixar me sentindo rica. Parece que eu tô assim com muito dinheiro na minha carteira. Nossa, o meu limite do Nubank é assim, altíssimo. E eu posso comprar o que eu quiser, sabe, sem limite. Eu amo, gente. Então são perfumes que seriam facilmente a minha assinatura. Mas o coração é bandido, Brasil. Tem como. Outro perfume que eu amo. Esse aqui é um floral madeirado, tá, gente? Elisée tradicional. Nem vou me apegar muitas notas, porque eu já não bati papo, eu não vou me atentar muito a notas. Outro perfume que seria facilmente a minha assinatura. É aquele perfume, amiga, que tu pega ele na mão, só de tu olhar pro frasco, tu já se encanta. Só de tu cheirar, tu se apaixona. Só pra vocês entenderem o babado como é. Gente, sério. Não tem quem não goste. Lógico, sempre vai ter uma que não vai gostar, né? Mas não tem quem não goste, esse cheiro inusitado, esse cheiro maravilhoso, equilibrado, sabe? Meio lactônico, cremoso, adocicado. Ai, que delícia, gente, que delícia. Ideal pra qualquer hora, tá? Eu não tenho isso comigo, não. Eu uso o meu signature de Montblanc em qualquer hora. Se usa muito quente, tá muito calor, não interessa, eu uso. Uso, gente, uso. E é aquele perfume pra você... Olha, eu batendo no nariz. É aquele perfume pra você cheirar, amiga, e simplesmente... se apaixonar. Visivelmente é perfeito aos olhos, né? Mas o olfato é melhor ainda. Meu Deus do céu. Outro perfume que parece que foi feito para mim. Por quê? Porque eu amo a flor de laranjeira, eu amo a íris. E aqui, a Mahogany uniu as duas notas que eu mais amo. Tinha como ficar de fora da minha vida, da minha coleção? Não tinha, gente. É do jeitinho que eu gosto, Brasil. É do jeitinho que eu gosto. Íris e flor de laranjeira. Ele abre com a pegada fresca da bergamota. Ele tem um frescor aqui de bergamota. Tem, da flor de laranjeira, tem. Mas ao longo da evolução, ele vai se transformando num frescor atalcado. Menina, menina.
Parece que foi feito para mim, todos eles, Coco Mademoiselle, o Clube de Nuit, o Élysée Tradicional, Íris e Flor da Laranjeira, essa junção de duas notas que eu amo, né? Que é esse frasco lindo, essa linha nicho da Mahogany. Foi feito para mim, gente. Para mim. Eu amo Flor da Laranjeira, eu amo a Íris. Meu Deus do céu, é muito chique. É muito maravilhoso. Signature de Mont Blanc, minha assinatura poderia ser facilmente. Outro perfume que poderia ser L'Eau de Lily Soleil. Eu amo L'Eau de Lily tradicional, mas esse aqui, gente. Meu Deus do céu, que bonito. Esse aqui é outro bonito que faz bonito na minha pele, sabe? Teve pessoas que não gostou, né? Mas enfim, gente, perfume é pessoal, perfume é gosto, perfume é, sabe? E aí eu vou falar um negócio pra vocês, eu sigo a Eli Augusto no Instagram. Acho que eu já comentei sobre isso em relação a isso em outro vídeo, mas eu vou repetir aqui novamente. Perfumaria Brasil, perfumaria é magnetismo, perfumaria é você parar para conhecer o perfume. Quando eu digo parar para conhecer o perfume, copiando a fala da Ellen, não adianta você tirar a tampinha do perfume e fazer isso aqui. Cheirar e dizer, ai, eu odiei. Ai, como eu odiei esse perfume. Só nisso aqui. Só nessa impressão aqui. Tem gente que só cheira. Ai, que perfume horrível, não gosto. Ou então bate uma única vez aqui no pulso. Ai, não gostei. Ai, Suzy, que perfume horrível, mulher. Nossa, tu falou tão bem do perfume. Eu testei na minha pele e não gostei. Gente, hein? Coloca uma coisa na mente de vocês, tá? Se vocês não confiar em mim, confie no que a Ellen Augusto fala, que ela é profissional no ramo da perfumaria. A bicha entende. Perfume tem que ser testado várias e várias vezes na pele. Tudo bem que quando você vai na loja e você bate uma única vez, serve como referência. Mas perfume tem que ser testado várias vezes. Tem que ser usado várias vezes. Por isso que eu não me apego tanto àqueles flaconetes, né? Que ali é só uma referência. Mas não quer dizer que vai ficar perfeito ou vai ficar ruim na sua pele. Perfume tem que ser testado de fato, né? Se você não puder comprar os frascos maiores, compra os decantes, as canetinhas de 10 ml. 10 ml é o suficiente para você testar. Não venha pra cá me dizer que não dá, não. Dá sim. 10 ml você testa o perfume e aí você decide se gosta dele ou não. Mas que perfume não pode ser assim, julgado só por isso aqui. Ai, horrível, não gostei. Ou então, ai, que perfume ruim, isso eu detestei. Perfume tem que ser usado. Perfume tem que criar um vínculo. Perfume tem que ter uma história. Sabe? Essa coisa do magnetismo, da relação intensa entre você e ele, do dia a dia entre você e ele. A confiança que você tem no perfume, a ponto de você passar a se sentir bem, se sentir cheirosa. É isso, perfumaria é isso. É isso. E eu tento resgatar isso da perfumaria porque eu sou assim, emocionada. Então, L'Eau de Lily Soleil seria minha assinatura? Sim, facilmente. Outro, biografia assinatura. Que assinatura? O quê, louca? Biografia encontros, biografia assinatura Eldorado. Biografia encontros. Eu conheci esse perfume através da Camila. Camila me enviou primeiro um decante de 10 ml. Eu usei o decante todinho e me apaixonei. E aí ela achou pouco, ela foi e mandou o frasco. Meu Deus do céu. Tem nem como agradecer essas pessoas, né? Eu só sei te dizer que esse perfume me move para um lugar de conforto tão gostoso, sabe? Eu consigo usar facilmente no meu dia a dia. Eu acho que Natura arrasou com esse biografia Encontros. É aquele lance do encontro mesmo, sabe? Da relação, de você usar o perfume e se identificar com a fragrância. É esse. Seria facilmente também minha assinatura. Perfeito, tá? Biografia Encontros, muito perfeito. Outro que seria facilmente minha assinatura, para não falar que não falei dos essenciais. Essencial exclusivo floral, muito chique. Eu amo tradicional, eu amo essencial exclusivo, eu amo essencial Elixir. Aliás, o Elixir não tem tanto amor assim, mas eu gosto. Eu amo Elixir Supre, o essencial Supreme. Esse aqui, o exclusivo floral, gente, tem muito a ver comigo. Muito, muito, muito a ver comigo. Se eu falasse pra vocês que esse perfume tem muitas notas cítricas, tem uma pegada frutada bem gostosa, você pensaria o quê? Ah, deve ser um perfume com a vibe suco, né? Tá falando de algum perfume com a vibe bem de suco, por conta dessa pegada cítrica, com frutas também, com flores brancas, né? Mas não, gente, não. Tá muito longe disso. Tá muito longe de ser um suco ou um perfume pensado nessa proposta de suco. Não. É aquela coisa mais assim de sofisticação, de elegância. Tudo bem que ele tem essa vibe fresca, cítrica, com frutas, flores brancas, mas nada que me faz lembrar um suco, sabe? É algo assim fantástico de sentir, algo fantástico de usar. Ele tem um acorde fresco aqui gostoso. Gente, que delícia. Meu Deus do céu, que delícia. Essencial exclusivo floral. Falando de amor da perfumaria. Eu não tô muito atentada a notas, não, tá? Porque amor pela perfumaria não é só ficar atentado em notas. É falar também experiências, percepções. Tentar colocar os perfumes naquilo que você já vivenciou, em histórias,
buscar memórias afetivas lá distante de coisas que você já venceu. Isso é o amor pela perfumaria. Eu não estou dizendo que quem aqui se pronuncia com notas e notas e notas, que fala sempre de notas, não ame, não. Cada um tem seu jeito de amar, né? Mas o meu jeito de amar é esse. Eu sei amar a perfumaria, sim. Eu não me atento muito a notas, porque eu sei que você que está em casa, de repente, não sabe nem o que é uma bergamota, não sabe nem o que é uma nota específica. Tem muita gente que é leiga no assunto, não sabe nem o que é. Então, não adianta ficar me apegando a notas e notas e notas e notas. Por mais que eu fale, as notas que sobressaem na minha pele, na sua não vai sobressair. Então, você vai ficar um pouco perdido em relação a isso. O que eu tento passar aqui no mundo da perfumaria são as minhas experiências, a minha paixão, né? Trazendo coisas que eu já vivenciei com eles, trazendo experiências boas. As negativas eu prefiro não trazer, porque eu não ligo perfume a experiências ruins. Eu tenho isso comigo, tá? Então, é mais de amor mesmo. É um amor assim, como se fosse o primeiro amor, como se fosse o primeiro beijo, como se fosse o primeiro tudo. Outro perfume facilmente minha assinatura seria Cecita Blossom. Muita gente comprou ele em relação aqui, em relação não. Muita gente adquiriu por tudo que eu falei dele. Sabe? Ai, que perfume lindo, gente. Meu Deus do céu. Eu fecho os olhos aqui, eu sou capaz de imaginar só coisas boas. Coisas boas. Perfume tem um poder curativo, não tem? Aquele poder que cura, né? Tá ligado aí a aromaterapia, que cura o nosso mental. Cura, cura. E você abre e tira a tampa. Não é só tirar a tampa e cheirar. É sentir, sabe? Captar a essência da fragrância. Que coisa boa, meu Deus. Que coisa boa. Que coisa boa. Cecita Blossom, de O Boticário. Seria facilmente a minha assinatura. E eu estaria bem cheirosa. Estaria bem cheirosa. E por fim, que eu vou deixar como dica aqui, minha assinatura bem sutil. Aquela assinatura mais tipo segunda pele, sabe? Não é aquele perfume bombástico, não é aquele perfume pra badalações. Não, ele é intimista. E eu confesso pra vocês que eu tô muito nessa vibe. Eu tô muito obcecada por perfumes intimistas. Quando eu digo intimistas, não é aquele perfume que morre rápido, não. São perfumes que são mais... que tem aquele toque de ser mais um perfume segundo a pele, mais íntimo em você, sabe? Não aquela coisa de badalação que sobressai, que o rastro fica. Eu gosto. Mas no momento atual, eu tô mais nesse segmento de perfumes intimistas. Tipo segunda pele, nasce cheirosa. Como eu gosto. Eu sou obcecada por essa característica desses perfumes. Essa construção intimista. E esse aqui, o Glam White Mist de Mahogany, parece que foi feito pra mim. Todos esses aqui que eu mostrei. Tem tantos outros. Mas esses aqui parece que foi feito. Esse aqui parece que foi feito pra mim. Tem uma pegada de flores brancas. Chique, muito elegante. Que perfume lindo. Suzy, ele não fixa nada na minha pele. É essa questão que eu falei de ser um perfume intimista. Em você. Pra você. É isso, gente. Ele é como se fosse uma bruma, tá? Então, assim, ao mesmo tempo que ele vai te perfumar suavemente, intimamente, ele vai deixar aquela característica mais de pele macia, como se estivesse se hidratando de uma forma leve, entende? Essa dualidade esse perfume tem. Ele te perfuma e te hidrata, só que de uma forma leve. Não vá pensando que é uma hidratação, vai salvar minha pele da UTI que tá ressecada a ponto de escrever o nome, socorro, ou aquela pele acinzentada. Não vai salvar, mas que vai deixar um toque macio, vai. E ele é maravilhoso, tá, gente? Então parece que foi feito pra mim, porque eu sou assim, muito apaixonada, muito. E assim, eu crio vínculo com os perfumes, eu crio uma história com determinados perfumes. Esse aqui, por exemplo, que eu ganhei do Clayton, meu Deus do céu. Amigo, ó, esse perfume aqui, você arrasou, tá? Obrigada mesmo, obrigada a vocês por ter ficado comigo até aqui. 18 minutos, 19 minutos, misericórdia. Mas é porque quando eu começo a conversar, gente, eu perco noção da hora, eu perco noção. É louca. Enfim. E aí, muitas de vocês não têm paciência, vai saltando, vai saltando. Susto, não tem nenhum perfume amadeirado pra indicar aí, não, mulher? Eu gosto daqueles perfumes amadeirados, caindo tudo aqui. Eu gosto daqueles perfumes amadeirados que tenham pegada feminina, mas que deixam um rastro. Abra uma exceção aí e mostra pra nós. Você que tá aí já cansou daqueles perfumes tradicionais, né? Que não tem tanto cheiro forte assim, potente. Pois aqui tá um essencial Oud de Natura. Esse aqui é pra quem já cansou daqueles perfumes tradicionais, que não fixa, que tá aí no mercado, todo instante pra ser vendido. Esse aqui tem força. Esse aqui marca presença. Por onde você passar, ele vai entrar junto com você. E quando você sair, o seu rastro fica no ambiente. Tá? Abri uma exceção aqui só pra fazer você feliz. Você que tá aí que gosta de perfumão forte. Essencial Oud de Natura. A Suzy é batida, então, minha filha. Né? Não tem esse lance de batido. Tem esse lance de você gostar e se identificar com a fragrância. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi feito com muita emoção, né? Porque eu sou emocionada e sou apaixonada mesmo por esse mundo da perfumaria.
Coração cabe tudinho. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.